Fala galera, hoje eu vou mostrar o combinho pra vocês que eu ainda não vi ninguém utilizando lá nos duelos galácticos e nesse vídeo eu vou apresentar pra vocês assim que eles montarem a minha formação correta a merda desse jogo. Bem-vindo Cavaleiros Amazonas a mais um vídeo no canal do Nen de Sangue, se é a Awakening, então essa aí é a formação mais estratégica que eu gostaria de passar pra vocês, seria o Shun com o Camus Divino. Pra quem viu aí a minha review do Camus Divino no canal, sempre tem uma sessão combos assim que eu consegui descobrir do personagem. Até no chinês mesmo eu te trago esse combinho aqui e ninguém tá utilizando, até mesmo porque o Shun MM ele tá em desuso atualmente. Então o Shun MM ele vai ficar aqui pra combar normalmente na rodada 1, tá? Com o Camus. Na rodada 2 vai faltar energia, a menos que eu skip a Saori, né? De dar a vitória abençoada em alguém, aí dá pra usar duplo Camus e depois na rodada 13 já posso passar pra Kano ou Alone, tá? Pro Camus só se alguém tiver falecido aqui, que aí eu passo para o Camus. Ah, o gerenciamento de energia é o seguinte, aqui a gente vai começar com 6 de energia, 1 de energia aqui e pro combo eu preciso de 5 de energia, beleza? Dá pra você substituir aqui o Alone por outro personagem e fica aí a seu critério, né? Até mesmo você pode tirar essa hora se você não quiser a vibe aí de cura, mas eu deixei essa vibe aqui porque eu gosto, beleza? Vou fazer agora gameplay com vocês e é isso, né? Esse aqui não é um corte da live, né? Porque no mês de dezembro aí eu não tô fazendo muitas lives de ataque, embora eu devo fazer aí na semana do Natal. Na semana do ano novo, posso fazer umas 2 lives à tarde, talvez, né? Então fica ligado lá no Nen Lives, link na descrição pra você acompanhar quando abrir lives de tarde. Eu só tô abrindo lives de manhã, né? Então, só pra trazer um videozinho de PVP pra vocês e também um combinho. Tô banindo aqui, né? Thanatos e a Comandante Pandora. Eu não tô jogando tanto PVP esse mês, né? Mas como eu fechei Immortal 4, acho. Aí eu já caio no diamante 5. Aí eu tô ainda, já tô no diamante 1, se eu não me engano. Beleza, bani minha June, bani Malone, né? É adorável a gente montar um time pro PVP e a galera fica aqui fazendo do nosso time, mas beleza. Dá pra substituir aqui alguém de preferência que tenha custo 0. Posso colocar um Afrodite aqui, cara. Vou colocar uma violência de Ares aí, ó. Afrodite combina muito com o Shun MM. E aí na rodada 3 também dá pra usar uma violência de Ares, ó. Aí fica fino. O problema da violência de Ares é por causa da Saori. Agora eu lembrei, né? Tem a Saori. Eu poderia colocar um... O Rada aqui eu não curto tanto devido que não tem atacantes físicos, né? Aí se você coloca o Rada sem atacantes físicos no time do oponente... Ó, no seu time. Aí você depende muito do time do oponente causar dano. E nem todos os times causam tanto dano, né? Ó, beleza. Vamos ver o que, que ele vai vir aqui. Ele veio de tapinha com Ishii. Um Kano, é, veio complicado esse cara, hein, veio complicado. O cara tá pensando em quem que ele vai banir ali, foi no Afrodite. Já vai perder a ação o Kano dele, eu espero, na próxima vez. Aqui ele vai esconder o Doku, provavelmente deve esconder o Doku, né? Pelo amor! Ó, já deu counter no meu time, né? Parabéns, cara. Parabéns pro cara. Então, assim, não vai dar pra mostrar o combo, a gente vai desistir porque o objetivo é mostrar o combo, né? E depois dessa flopagem aí do counterando o nosso Camus Divino, é porque a galera fica vendo o meu time, né? Aí é paia. Você tinha que mudar o time totalmente pra jogar com o time aí do inimigo. Jogar sem formação de gelo, por exemplo, seria aí o ideal, né? Mas, enfim. A gente vai desistindo que a gente... Se chegar no ouro, a gente não liga, né? Então, beleza. Aí, o que que o cara faz? Nossa, que inferno, velho. Deixa eu ganhar com outro time aqui, que aí... Pelo menos eles vão ver esse time meu aqui, que tem vários no canal, né? Beleza, agora vai dar pra gente utilizar o combo aqui com vocês. O cara também tá de formação de gelo. Beleza, sem o combinho aqui. A gente dá uma olhada aqui na fila. Meu Camus infelizmente joga primeiro, né? Que o... Ó, meus pavilhões estão top aí, né? Que o meu Camus tem 0 de speed bônus de Cosmos. Ele veio com o counter da Artemis, mas... Ele não quis dar sequência.
Vamos ver, vamos forçar ele usar também a timidez ao reset aqui na Artemis? Talvez, né? Porque tem um gelinho aqui no pé, né? A geada. Eu espero que ele não vai no Shun, né? Que misericórdia. Ele tem aqui mais o Afrodite, né? Pode ir no Afrodite também. Ah, velho, o cara... Ah, e o cara também, ó. É foda, viu? A Artemis cancelou 2 de energia meu aqui, cancelou meu combo. Aí é foda. Ah, beleza, vamos lá. Vamos usar aqui então, a gente usa pra próxima rodada então, né? Vamos ver se a gente congela alguém. Beleza, congelou. Perfeito aqui, inclusive, né? Colocou ali no Camus, mas... Diferente, pô. Bastante geada aqui, hein? Vamos forçar aqui a Artemis pra ele não ativar... nossos skills posteriormente. Beleza, o problema é o Afrodite do adversário, né? E tem a geada aqui também, ó, do Shun. A gente pode cancelar o Camus. Ó, cancelar o cano, né? Então beleza, vou cancelar o cano aqui. Ó, infelizmente a Artemis jogou, mas vida segue. Aqui eu vou colocar no Afrodite. Não, aqui não. Lembra que eu tenho que deixar as energias aqui? Então o que, que eu vou fazer? Eu vou só debuffar aqui o Afrodite. Passa aqui, duplo turno. E olha só, custa 2 de energia e não 4 de energia. Eu vou lá do ataque, tento congelar todo mundo. Beleza, congelei. E olha só, mais 2 de energia, tento congelar todo mundo. E todo mundo congelado, galera. Exceto o Camus, né? Porque eu espero que ele não flope agora com o congelamento dele. Aí, olha só, velho. Nada a ver isso, hein? Nada a ver isso. Nada a ver isso. Essa aí é a vida de quem joga contra o Camus, né? Mas vida segue, a gente vai tentar congelar ele aqui, ó. Beleza, sai daqui, demônio. Quem joga só o Afrodite aqui, finalizou muita gente. E dormiu? Dormiu. Ah, beleza, né? O que que sobrou ali? Sobrou muita coisa pra gente fazer ainda. Aí, ó, combinho. Feito, de boas. Pelo menos agora deu uma funcionada, né? Vocês viram uma flopada nesse vídeo e ele funcionando também. Mas é isso, Cavaleiros Amazonas. Esse foi o combinho de hoje que eu gostaria de mostrar pra vocês do Camus Divino. Deixa eu só mostrar minha build aqui, os status da galera. E aproveita esse momento para deixar seu like, sua inscrição e, se possível, compartilhar também, beleza? Então aqui, ó, o Cano. Aí, depois vemos a Saori. Qualquer coisa dá um pause aí, tá? O Camus normal, né? O de aquário. Depois nós temos aí o Shun MM. Que tá com as skills melhorando, melhorando. Camus Divino. E o Afromito, né? Que eu acho que vai continuar mitando mais que o Albafica, né? Se você não viu ainda o meu vídeo de análise do Albafica, link nos cards. Mas o Albafica eu gostei, né? Mas não sei se ele vai superar o Afrodite de peixes, não. Beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Para mais vídeos, vocês estão ligados. Além do Albafica, que vai estar nos cards, vai ter também outros. Esses aí na tela, valeu e fui!